Quem vive na luta contra a balança deve ficar atento à história que nós vamos apresentar agora. É o caso de um estudante universitário que uniu o útil ao agradável. Ele precisava de uma ideia para um projeto de estudos e sonhava em emagrecer. Daí, criou um desafio que atendeu às duas necessidades. O resultado de tudo isso você acompanha na reportagem. Em 8 meses de mudanças de hábitos e muito exercício físico, o universitário Manuel conseguiu emagrecer 17 quilos. Explica que não foi nada fácil conquistar a meta de baixar o peso corporal num projeto que idealizou com dupla função: emagrecer e apresentar um trabalho de conclusão do curso superior em publicidade. Foram muitas dificuldades assim, que a gente passou no processo. Mas é bacana, né, ver o resultado e tal, desde março aqui fazendo. Então chegar até aqui não foi fácil por vários motivos, alimentação, exercício, motivos externos também que prejudicaram bastante o projeto, mas chegou. Agora, mudar a alimentação foi um ponto bastante complicado, né? Foi mais difícil, porque como eu não moro sozinho, moro com minha mãe, e é difícil mudar, além do meu hábito, mudar o dela. Como ela que cozinha, então é difícil mudar o jeito dela cozinhar. Ela cozinha do mesmo jeito há 40 anos. Então, o hábito dela mudar foi bem gradual. Em abril deste ano, mostramos Manuel aqui no Jornal Cidade. Ele estava no início da batalha. O educador físico Rômulo, que acompanha o universitário, diz que o rapaz mostrou garra e superou as dificuldades durante os meses de trabalho para baixar e controlar o peso. Manuel, um exemplo de dedicação, está com esse projeto com a gente desde o início lá do semestre, né? Chegando agora na reta final, aí, faltando mais 30 dias, que é o mês de novembro, que a nossa programação de treinamentos com ele vai até no final de novembro, né? Mas excelente, dedicado, sempre presente aos treinamentos. Quando não podia vir num horário, alterava, vinha em outro e realizou direitinho todas as nossas atividades propostas. A gente trabalhou com ele musculação, os treinamentos funcionais, pilates, atividades fora da academia. Então ele apresentou e vem apresentando melhoras significativas e com os resultados a gente conseguiu qualificar e quantificar isso. Manuel tinha o hábito de se alimentar bastante. Eram 4 pães por dia. As refeições ele também repetia, o que somava 4 pratos cheios de comida, com muita massa e muita carne. Hoje, com um novo estilo de vida, mudou também a alimentação. Antes não tinha regra nenhuma. Comia carne vermelha, com massa, pizza, sanduíches, essas coisas. Hoje eu já sou bastante regrado. De segunda a sábado é só arroz, feijão e frango grelhado, com alguma verdura, algum legume. Só nos fins de semana, no domingo, quando sai com os amigos, que come um doce, come uma carne vermelha, carne de porco. Hoje, mais magro e bem disposto, Manuel diz que é capaz de andar e correr bastante sem se cansar. As dores nos joelhos e tornozelos diminuíram. O que aumentou e muito foi o bom humor e a autoestima. Eu vejo muito benefício na questão da saúde. Meu fôlego é outro, para subir morro, para andar, para correr. Meu humor é outro. Hoje eu me sinto mais saudável, me sinto mais sociável, vamos dizer assim, não tenho mais muitas restrições. A questão é que melhora muito mesmo, a boa alimentação, você se mantém com autoestima, a tua estima melhora muito. Então está tudo muito relacionado com a questão da alimentação e do emagrecimento. É preciso um trabalho de uma equipe multidisciplinar, né, que envolve a nutrição, a fisioterapia, a medicina e o educador físico, né? E às vezes há necessidade da parte psicológica, né, do acompanhamento psicológico que o Manuel também tem, que é fundamental, porque se emagrecer fosse fácil não tinha tantos obesos na nossa população, né? Então o Manuel fez esse trabalho com toda essa equipe, né, teve apoio de vários setores e está conseguindo gradativamente ter um excelente resultado com saúde, que é o mais importante, né? Que a gente vê casos, às vezes, de pessoas que realmente têm uma perda de peso acentuada, mas não, de uma forma não saudável. O importante é que o Manuel está fazendo esse processo todo a longo prazo, né? Que não é nada de imediato, mas com saúde, que é o principal. Parabéns para o Manuel, que teve muita força de vontade e conseguiu cumprir os objetivos traçados no início do projeto. Essa iniciativa também contava com a participação de uma estudante universitária que decidiu abandonar o desafio.